Quer dar uma olhada? É, vamos dar uma olhada. Você errou ao voltar desarmado. Não estou desarmado. Você acha que esse sabre de luz te faz um Jedi? Não. Te enfrentar faz. E memórias que me assombram desde Braca. E que eu não vou mais fugir delas. Então vamos ver que tipo de morte sua coragem te traz. Pode esconder suas fraquezas. Avancem devagar, irmãos. Você não tem poder de verdade.
força mais, Dracote! Cadê sua habilidade? Em cheio! BD, estimulante! Não vou te deixar escapar! Você decidiu voltar. Corajoso. Mas não sensato. Pode ser. Mary, não é? Eu sou o Cal Kestis. E tudo que te disseram sobre o Jedi não é verdade. É o que diz, Cal. Malikus falou muito também. Taron Malikus fez parte da minha ordem, mas o que ele é agora, eu... não faço ideia. O que eu sei é que ter um sabre de luz não faz de você um Jedi. Então o que faz? Éramos guardiões da paz. Fomos traídos por quem protegíamos. Caçados pelo Império, eu... talvez seja um dos últimos deles. Eu era uma criança quando eles atacaram. Um guerreiro de metal carregando isso avançou sobre nós e eliminou meu povo, minhas irmãs. Até eu ficar sozinha com os mortos. Então Malikus veio e me prometeu vingança se eu dividisse os nossos segredos com ele. Eu sei muito bem como é perder tudo. E o Malikus errou em usar isso contra você. Não temos que ser inimigos. Vai precisar disso. Lá vai ela de novo. Estarei observando. Vamos dar o fora daqui. Malikus está à frente. Você ainda pode voltar? Não dá. Muitas vidas em jogo. Mas... De quem? Inocentes. Crianças sensitivas à força que serão caçadas e mortas. Como nós.
mente recuar da busca por conhecimento. Meu amigo, eu nunca fui de recuar da busca por conhecimento. Mas o lado sombrio recai de modo pesado sobre esta tumba. Eu descobri o legado de Kujet, um líder impiedoso que destruiu os Astrions e as vidas daqueles que se opunham ao seu domínio. Esses Zepho eram inimigos de Kujet, rebeldes corajosos que enfrentaram a tirania. Me perdoe. Eu passei rotações demais nesse planeta. Minha mente está começando a se perder. Não posso mais continuar. Preciso retornar a Zepho. Uma coisa terrível aconteceu aqui. É. Um massacre. Eles mataram sua espécie em sua busca por poder. Oi, BD. Calquestes? Malicus. Bem-vindo. Veio começar o treinamento? O que te atrai nessas ruínas a ponto de arriscar a vida? Eu te pergunto a mesma coisa. Há poder nelas? Além da compreensão dos Jedi. Poder que eu controlo. Eu posso te oferecer o mesmo. Você não entende? Eu não estou interessado em poder. Eu quero restaurar a ordem. Restaurar a Ordem Jedi. Ah, pobre tolo. Ela acabou. Ela caiu muito antes do expurgo. Ela caiu sufocada pela tradição. Surda pelas glórias passadas. Cega pela guerra incessante. Talvez. Mas nunca acaba, Malicus. Estamos aqui agora. Podemos aprender. Reconstruir a partir dos erros. Jedi aprendendo. Não há futuro para eles. Por que você não vê isso? Está na hora de algo novo. Você e eu. Podemos construir algo diferente. Algo bem melhor. Não.
Então Datomir será o seu túmulo. Só covarde, Spock. Aqui, BD. De novo. Muito lento pra mim. Me acerta! Jedi imprestável. Volta, Jedi. Não adianta se esquivar. Ajuda, por favor. Vê, Padawan. Eu tenho foco. Eu sobrevivi a coisa pior. Completamente inútil. Anda! Não adianta se esquivar. Jedi imprestável. Não vou deixar você me derrubar. Mal senti isso. Não adianta se esquivar. Preciso de alguma coisa, amigão. Vem, luta comigo. Pra frente. Não deixe ele se mover. Ele tá tremendo. Essa dor não significa nada. Pode vir, Jedi.
Atrás do invasor! Esse invasor não tem chance contra nossos irmãos. É o invasor! Volta aqui! Ele tá tremendo. Isso não vai parar! Ajuda! A morte. Completamente inútil. Muito lento para mim. Você é um miserável. Tente de novo. Ah, você é bem rápido. Sobrevivi à coisa pior. Ajuda, por favor! Só covardes fogem. Uma defesa decente. Anda! Ajuda aqui, amigo! PD! Isso não foi nada! Ah, você é bem rápido! Você não vai me acertar! Ataque com tudo ou morra! Jedi imprestável! Só compara a fogem!
Não perde ele de vista. Ele tá tremendo. Malditos covardes rastejantes! Pega o invasor! Chega disso! Seus golpes são fracos! Eu vou te acertar! Os Jedi são fracos assim? Finaliza ele! Não devíamos ter vindo. Aqui é amaldiçoado. Não tenha medo. Nós temos um trato. Você prometeu me ensinar sua magia. Minhas irmãs mortas. Esse homem prometeu que teremos nossa vingança, mas somente se eu ensinar nossa magia. Me perdoem. Vou me aliar ao Malicus. Você não vai me acertar! Ataque com o fundo ou morra! Isso não foi nada! Ah, você é bem rápido! Você é bem rápido.
vou deixar você me derrubar. Ataque com tudo ou morra! Não adianta se esquivar. Eu vou te pegar. Tem alguém aqui? Não adianta se esquivar. Tente de novo. Jedi imprestável. Não vou deixar você me derrubar. Ah, você é bem rápido. Você é um miserável. Golpe de sorte! BD, preciso de ajuda! Você não é poderoso o bastante. Anda! Não adianta se esquivar. Outro estimulante. Ah!
Você não vai me vencer! Vem lutar! Volta, Jedi! Só covardes fogem. Amigão, ajuda! Joga um aí, BD! Me ajuda aqui, amigo! Anda! Manda ver! Não adianta se esquivar. Vem! Me mata se tem coragem! Completamente inútil. Não vou ser repelido! Minha mente é afiada! Não adianta se esquivar! Golpe de sorte! Olha ali! Um invasor! Sua vida já era!